Lauren Solo Lurkmanik, Bamalu Kronana in Sira, Jimen TV, Radio Nazionale FM 101.1 MHz. Solok, Wintebes, Makita Liburi Lauren Dane, por convite a Bot Sira, a tu reflete a Mot Kohau, temático de novo importante de Tebes, baita na família, ba creda, ba nação, nova universo Tomak. Tema ne, Mak, família, educação, na sociedade contemporânea. Maluxira, quando ita rona sociedade contemporânea, liga a família, cata ita morisi situação de nebe global, situação de nebe na cloca ba mundo tomak, e situação de nebe luri ema, atu hatene, a cara hatene dia clutan, saída me acontece, e a railur to'o, ita niu malaran. Nenuni, itare, kata, educação importante te teves. Nenuni, kata função inanamania importante. O ensama a tu educa na forma lavar sira, ou de prepara futuro de nebedia, ba sociedade ida abambairuania. Nune mos, itare, kata, família contemporânea, família ida nebe, nemori se era globalização nian. Família na cloca de Tebes e família na de Lavara foi espaço para Liur e falta espaço, tempo, convivência e na mania ou ansira ou na naman, não é moça e fato na be sira horikva. Neduni, malusiri tateni katak família, inanamani knar importante te tebes. Família maxai hanesan transmissores primeiros ba formação educação wansiranian e a fata nebede e a rua simularan to railiur. Basa, família maxai base fundamental, célula vital ba formação educação wansiranian ba loron abamberuanian. Nuna é mais tarei kata família mak centro primeiro ba aprendizagem nian. Nebe kata desde labarik ne inan kousik nota ni hahu ona moris ia área ou ia clima educação nian nebe o insama que na namansira comunica ba malu o insama que na namansira transmite princípios valores essenciais moris família nian ia umalara. O ansira ho inanaman, inanaman ho ansira, no nego de hakia, perspectiva relacional e da nebe positivo, e da nebe valoroso, ba moris e a sociedade ida, moris e creda, e moris e era globalização nian, e a mundo contemporâneo. Neduni maluxiri tareka teke fatin ho toto, e ha railara nomos railiu, e tere ite a capital, nação nian, e tem um maluco sira na beia, município sira, dela ruma e tem sira na bane, lá do ni acesso ba mídia e tem acesso liu, e dela ruma e tarei kata, cosi la lao sira ne, quando e tem la forma de dia consciência família da minha, la fornece de dia clima, o ambiente na beia, ba uan sira na formação, sira na educação, ne mak sai hanesan, carência social ira, nebe uin loron, ita moris ita koko, ita enfrenta e ita nerai doven dene. Tambane, malusira se ita fila falba Gênesis, capítulo 1, capítulo 2, o insamo nembrau mak saran, kubit, e poder ba Adão ho Eva, atu ukun, la lehan ho rai, balada fuik no kumaus, sai parceiro nembrau mak nian, sai no dar inan aman, o de duca na forma o ansira nebe, nemerão mak saran hela basira. Katak, formação ne, importante teptebes, ba inan aman, o insamak prepara an, o insamak desempenha an, toma com responsabilidade, o domin, o sacrifício, atutulun o ansira, forma lavar sira nebe a qualidade, lavar sira nebe moris, valores no princípios morais nian, lavar sira nebe katak respeita no hadomi cultura universalidade moris humanidade nian e lili o insama que netane as e tane princípios e tane filosofia rase no dar timuruan nebe ni cultura e a nia hamtau que nemarau makbot liu hototo
né, desde que era itane beala sira. E da nemos luri itat compreende que a função inanama nian importante tapteves. E tarejo se segundo ponto o insan, e tarejo na lalau e knar educadores sira ba uan sira. Ne do no malo sira, tare escola ne espaço ida. Espaço físico. E da nebe kata na cloque, ho de coopera ho inanama sira, a tu insama tulun inanama sira, ho de hanori, ho de forma educa uan sira. Tambane, mak ita dihan kata, knar importante inan aman o educadores, formadores de escola nian, los manorin deit, manorin deit ka hanorin deit, hanorin atu lei ha kera krit la tau, mas hanorin no educa forma ema ne atu sai ema. Basa educação la los, transforma ita atu sai ema la los. Educação nebe completo, ha huho simularan, to iha rai liur, kata bua tototo ene continuidade, a tu insama que educa na forma labaric, né? Prepara para o futuro de nebe dia. Também, uma cata espaço físico escola nian, sai hanesan fatin ida, ou de simo labaric sira. Feto no mane, nebe hakara, ou vontade race, ou tulo no apoio total, ou sina na aman sira nian, apoio moral, espiritual, a tu serviço hamoto, ou professores, professoras, ou manor insira a escola, ou ema sira be serviço escola hamotuk, kata ita for liman, ou de forma no educa ita no ansira, ba futuro nebe dia clio. A foi tarejo se parte ida, kata investimento ba futuro Timor-Leste nian, ba creda, ba nação, ba povo, kata kahuho sumalaran to rai lior. Tambanemak, ita dihen kata, educação, formação e mundo contemporâneo ou em Loronian, halo ita na cloca liutan, atu fo ita na dedicação, cooperação máxima, ida nebe ta karak hateke badok ou de tehan, hawa karak cidadão ou cidadã Timor ida ou insa ba Loron ida aban. Loron ida aban, hahu ohin. Sema kata hu Loron ida aban ne, ita nudar inanaman, responsável sira, educadores, formadores, Estado RASIC, agência rototo nebe, amahan anhe nação e danem, kata formas de contribuição, o dia a dia, qualidade e educação, e a escola sira Timor-Leste nian, a tu forma Timor-Uan, ba futuro da nebe, nabilan, na Roman, hanesan e naran, Timor-Leste ou Timor-Lorosai. A foi tarejo se parte selo, kata inan aman e a esperança ida. Mas investimento próprio nebe profissional liu o qualidade macahu ou se uma lara no educação. Cada que investimento ida nem importante pertinente requer atenção ou se parte o todo liu estado inan aman no sociedade tomak atuhare badó pode investir formação, ba uan sirnia nebe qualidade no aproveitamento nebe máximo atu forma identidade Timor uanida nebe la sai atrasado e a mundo ida ohin no mundo ida abania. Turmai itere kata relação recíproca inanama sirnia o escola. Kata ko toto fo atenção, ko toto contribui e ida la duun tusan katoran bai da selo. Kata inanaman ho manorin sira precisa serviço hamotu. Wanhire hareba falhanços ruma, o atraso ruma, e tare kata desenvolvimento educacional, aproveitamento no menos, inanaman precisa hakbesik professor sira precisa hakbesik inanaman sira, unsa ho método saída, o dalan saída, mas bela companhia lavare sira, a tu acesso ba educação ida nebe mais profituosa, mais frutuosa, ba loron ida aban. Tambane, kata precisa serviço a moto. E a problemas, buka tutur a moto kuri resolve, fo soluções, e sempre ho perspectiva fom, la bela tur dun malo leit,
escola dumba inanaman dumba escola afui então mai sempre como no ba impacto ida nebe atraso nia laos inanaman laos professores mas be estudante rasi também quando ita atrasa minuto ida ba educação formação la barik ser nia inanaman ka manor insira ita atrasa 100 anos de desenvolvimento 100 anos de progresso e 100 anos de aventura para o futuro Timor-Leste, nebe Diakleu. Foi interma e precisaremos separação de serviços entre Inan Aman e professor Sira, a escola ou família, família ou escola. A nação hoje terá que estar com o ensame serviço de muita cooperação. Mas conta com a sessão acadêmica ou ensino nian, ne compete. Ba professor Sira, a tu ensama Sira, educa na forma lavare Sira. Catacané transmite ciência, sabedoria e, ao mesmo tempo, transmite valores e princípios morais a tua educação e da neve integrado, educação de neve completo, na forma ema e da neve, lalós, para o futuro abambairuânia. É do animal que sirva para você na atenção, muito obrigada, mãe. Reencata com a reflexão para que dane. Bele fó, nete, croman, ruma, vá. Mal que sirva, parte do todo. Serviço a muito. Hoje, a dia, qualidade de educação, né? Não há sai, qualidade, educação, vai ter no futuro, Timor-Leste, né?